Luciano, vou pôr o microfone ali, tá? Pede pra ele. Não, puxa ele. Não, puxa pra trás. Bem na pontinha. Tá. Aí, fechou. Só pra ver se minha perna cabe aqui. Puta, vira. Não, tá bom. Deu. Beleza? Bom. Para a gente que está ok nos seus canais, hein? Ok. Senhoras e senhores, bom dia. Antes de iniciarmos esta coletiva de imprensa, solicitamos a todos a gentileza de permanecerem com seus celulares no modo silencioso. Agradecendo a presença de todos, vamos dar início à coletiva de imprensa da Operação Status, presidida pelo Coordenador-Geral de Polícia de Repressão a Drogas e Facções Criminosas da Polícia Federal, delegado Elvio Seco. Acompanhe à mesa o Superintendente Regional da Polícia Federal no Estado do Mato Grosso do Sul, delegado Marcelo Botelho, o Procurador da República, senhor Silvio Petengil, o Delegado Adjunto da Delegacia da Receita Federal de Campo Grande, Henrique Tamashiro de Oliveira, e o Supervisor do Grupo Especial de Investigações Sensíveis da Polícia Federal no Mato Grosso do Sul, delegado Lucas Guilherme. Após a exposição de cada um dos oradores, a coletiva será aberta para perguntas. Pedimos a gentileza de aguardarem o término da apresentação para começarem as perguntas. Com a palavra, o Superintendente Regional da Polícia Federal no Mato Grosso do Sul, delegado Marcelo Botelho. Muito bom dia a todos aí. Obrigado pela presença. A Polícia Federal, na data de hoje, né, deflagrou a Operação Status, dando cumprimento a 189 ordens judiciais, com repercussão no Paraguai, com cumprimento de medidas no nosso país vizinho. A operação contou com o apoio do Ministério Público Federal e da Receita Federal, a quem agradecemos o empenho. E desde já eu passo a palavra aqui para o Dr. Silvio Petengil para tecer os comentários a respeito da participação do MPF. Com a palavra, o Procurador da República, senhor Silvio Petengil.
esse é um caso realmente grande que envolve uma investigação. Pode tirar a máscara, se senhor. Não, vou continuar. Que envolve lavagem de dinheiro, tráfico internacional de drogas, tem repercussão em mais de um país, em vários estados da federação. Hoje foram cumpridas algumas medidas judiciais, busca e apreensão, sequestro, prisões preventivas. E essa é uma etapa da investigação, muito material, acreditamos que tenha sido recolhido e possa ser submetido a uma análise, porque acreditamos que mais elementos sejam reunidos a esse caso e que, em virtude disso, as próximas etapas do processo criminal sejam iniciadas. Até o momento, não fazemos atribuição de culpa a ninguém, vamos ainda aguardar esse desfecho que teve importante passo na data de hoje. E a convicção que nós temos é que é mais um duro golpe contra o crime organizado. É evidente que essa investigação acaba com esse tipo de prática aqui no Mato Grosso do Sul, mas, mais uma vez, fortalece a ideia de que existe lei nesse estado. Basicamente é isso, eu encerro aqui minha fala. Com a palavra, o auditor fiscal da Receita Federal, o senhor Henrique Tamachino de Oliveira. Bom dia a todos. Bom, primeiro gostaria de agradecer aqui ao doutor Botelho e também ao doutor Silvio Petengil. Né? A parceria entre a Receita Federal, a Polícia Federal e o Ministério Público Federal aqui no Estado, ela é fundamental para que a gente consiga avançar em várias operações, inclusive essa. Né? E eu gostaria de destacar que esse trabalho realmente ele só andou bastante em razão da parceria. Né? O trabalho nosso da Receita Federal, ele está mais ligado aos tributos, né? A busca da arrecadação e a busca de sonegações que porventura impliquem em pagamento de tributos, mas também na questão da lavagem de dinheiro. Né? Nós temos equipes especializadas lá na Receita Federal, que elas conseguem fazer análise patrimonial das pessoas, e esse trabalho aqui foi um trabalho bastante complexo, porque envolveu análise de mais de 95 pessoas, na verdade, né, e algumas empresas também. Então, esse trabalho de parceria foi importante, porque o rastro do dinheiro nem sempre ele segue tudo de forma totalmente formal, né? Então existe dinheiro que circula em espécie, existe outras formas desse dinheiro circular quando a gente trata de crime organizado. Então as informações que a Polícia Federal consegue levantar, elas foram fundamentais para a gente conseguir concluir a nossa parte de análise, né, patrimonial, mas para a gente ter uma ideia, o Dr. Vilela depois vai explicar em mais detalhes, mas eu vou dar alguns exemplos aqui, né? Nós identificamos pessoas físicas que não tinham rendimentos ou não tinham como ter uma origem patrimonial, que adquiriram bens, né? Fizeram compras na ordem de 2 milhões em um ano e meio, né? Então, a questão dos veículos também, veículos adquiridos que passaram de pessoa para pessoa e pessoas que não tinham lastro patrimonial. Essas análises elas envolvem tanto a questão tecnológica que a gente utiliza, temos algoritmos desenvolvidos dentro da própria Receita Federal, quanto a troca de informações com a polícia, né, todas autorizadas pela Justiça, graças ao trabalho também do Ministério Público. E isso fez com que a gente conseguisse levantar as informações suficientes aí sobre tanto pessoas físicas como pessoas jurídicas. Pessoas jurídicas utilizadas para lavagem de dinheiro, pessoas jurídicas também que eram apenas formais, né,
algumas sujeiras de apenas elas eram criadas, embora não tivessem empregados, não tivesse receita, mas tinham patrimônios, compras efetuadas em seu nome. Então, através desse cruzamento, conseguimos levantar dados que ajudaram na investigação. Com a palavra, o coordenador-geral de Polícia de Repressão a Drogas e Facções Criminosas, delegado Elvis Seco. Bom dia a todos. Antes de iniciar uma fala especificamente sobre o trabalho realizado, gostaria de agradecer ao Ministério Público Federal e à Receita Federal pela parceria histórica que temos, principalmente em operações complexas como essa. Essa operação, ela é a quarta operação da Polícia Federal em menos de 30 dias contra o crime organizado. Ela revela uma estratégia nacional, institucional, de combate às organizações criminosas, especificamente do tráfico de drogas, cujo cerne, o objetivo, não é a droga, e sim a lavagem de dinheiro. Somente através de complexas investigações de lavagem de dinheiro se combate efetivamente as grandes organizações criminosas. Recordes de apreensões de maconha, que tem origem no Paraguai, ou de cocaína em portos, não revelam a realidade acerca das organizações criminosas que atuam no país. Tanto é que operações como essas, em que milhões de reais são sequestrados do crime organizado, demonstram que as organizações criminosas consideram a droga apreendida como simples risco do negócio. Nós temos que encarar sempre as organizações criminosas como uma empresa. E essa empresa tem o seu risco. A droga você valoriza pelo valor de custo. O dinheiro conseguido, angariado com o tráfico de drogas, é investido em lavagem de dinheiro através de imóveis, fazendas, gado, veículos de luxo, embarcações, aeronaves, tudo objeto de investigações como essas. Não existe uma polícia no planeta que tenha a capacidade, a capilaridade que a Polícia Federal tem de realizar quatro operações num montante desse. Nós temos hoje uma operação de mais de 230 milhões de reais sequestrados. E eu não estou falando aqui de valor de substância entorpecente que supostamente valeria no mercado. Eu estou falando de bens que foram localizados, foram rastreados, foram identificados e foram efetivamente sequestrados. Bens esses que serão revendidos hoje pela Senat e serão revertidos em pró da sociedade. Serão utilizados seja para a instituição Polícia Federal, seja para outras instituições se fortalecerem contra o crime organizado. É muito importante que fique claro que a Polícia Federal tem uma estratégia nacional, institucional, de combate às grandes organizações criminosas, e é através da lavagem de dinheiro. Quando se investiga o tráfico de drogas, hoje não se vislumbra mais o viés da apreensão da droga. Fizemos isso durante décadas. Não traz resultado. O que traz resultado é descapitalização patrimonial, prisão de lideranças e cooperação internacional. E esses são os pilares da Polícia Federal. São os pilares defendidos pelo órgão central. E são assim que as nossas operações estão acontecendo. Como eu disse, em menos de 30 dias, quatro operações. O tamanho que essa foi realizada hoje. E nós temos ainda a questão da cooperação internacional no Paraguai. É praticamente uma realização de ação simultânea entre Brasil e Paraguai, como se fosse uma única força. Esse pilar da cooperação internacional, ele é vital, porque as grandes organizações criminosas, os tentáculos não se circuncisam, por exemplo, em território nacional. As grandes investigações revelam a movimentação financeira através de N situações, inclusive criptomoedas, e esse dinheiro circula mundo afora, seja por países da América do Sul, seja por países da Europa. É assim que nós conseguimos identificar e rastrear patrimônio, seja em solo nacional, seja em solo internacional.
e a cooperação internacional com o Paraguai possibilita descapitalizar os grandes líderes das organizações criminosas fora do país. Identificar o patrimônio que eles têm. Identificar as empresas que são utilizadas para lavar o dinheiro. Entendam que se um carregamento de droga for apreendido, outros 100 irão passar. É muito importante sempre dar essa visão real de como se combate o tráfico de drogas. Não é pela apreensão por si só da substância entorpecente. Dr. Vilela fará uma breve apresentação e vai bater em alguns aspectos. E principalmente demonstrar como é feito o esquema de lavagem de dinheiro. Como o dinheiro é movimentado. Somente assim, seguindo esses três pilares, eu volto a dizer, descapitalização patrimonial, prisão de lideranças e cooperação internacional. Esse é o viés da Polícia Federal e é assim que nós vamos realmente, de fato, com efetividade, combater as grandes organizações criminosas, principalmente pelas suas ligações internacionais. Com isso, eu encerro aqui a minha fala e passo a palavra para o Dr. Vilela detalhar alguns aspectos da operação. Bom dia a todos, pessoal. Bom dia a todos. Desculpe interromper o senhor, Luciano. Tem como mudar o nosso microfone? Por favor. Obrigada. Bom dia a todos, pessoal. Estou muito feliz de estar aqui hoje, uma gratificação muito grande depois de um trabalho investigativo aí que durou quase 3 anos. Antes de começar, queria aproveitar a oportunidade, né? Apesar de estarmos aqui hoje por motivos protocolares representando a Polícia Federal, essa investigação ela contou com o auxílio, com a participação de muitas pessoas, muitos servidores, analistas, participavam em algum momento no GIZ, que colaboraram de muitas formas aí. Então, agradecer o pessoal da Quinta Vara, os servidores, magistrados, pessoal da Quinta Vara e do Tribunal em São Paulo também, aos servidores e aos membros do Ministério Público Federal aqui em Campo Grande, que deram apoio fundamental para a gente aí, participação muito ativa. Os colegas do Núcleo de Pesquisa e Informação da Receita, que também deram uma colaboração tremenda para constatação, confirmação dessa sistema de lavagem de dinheiro utilizado pelos líderes da organização criminosa. A Operação Status, ela leva esse nome. Agradecer também ao DPF Rafaine aí, o delegado responsável pelo início da investigação, acabei assumindo ela após o seu início. A Operação Status, ela leva esse nome por conta do padrão de vida mantido pelos líderes da organização, principalmente no início, quando a investigação teve início em 2018. Os veículos que vocês estão visualizando aí na imagem, eles pertencem aos investigados, não são imagem de internet. O pessoal investiu muito em lavagem de dinheiro por meio da aquisição de veículos de luxo. Só passar um pouco aqui, tem uma parte histórica nisso aí. A primeira imagem, em 2006, os dois principais investigados, notório que eles não tinham muito poder aquisitivo. Durante a investigação aí foram apreendidos cerca de 300 quilos de cocaína e
Posteriormente, a gente identificou que eles estavam, os líderes estão vinculados a uma série de outros, de outras apreensões realizadas pela Polícia Federal e por outros órgãos, de 2014 até 2020. Tem um vídeo com um pouco da ostentação aí deles e acho que vai ser repassado depois. Vai ser repassado para a imprensa posteriormente, acho que não fica tão... Não sei se o sistema de som está funcionando também. Nesse organograma aqui a gente tem basicamente a participação das pessoas envolvidas aqui, os principais investigados, né? São dois irmãos. Eles fazem parte de uma família, eles dois e o pai são os principais investigados, são os líderes da organização criminosa. O principal investigado, ele inicialmente lavava dinheiro por uma loja de veículos. Essa loja de veículos, em determinado momento, foi encerrada e a mesma empresa teve sua atividade transformada aí, o mesmo CNPJ foi transformada depois em uma construtora. A gente aferiu com a Receita aí, os dados fiscais dessa empresa, que apesar de não funcionar de fato, não comercializar nenhum produto, não ser responsável pela construção de nenhum imóvel, a construtora vem declarando recebimento de lucro ao Fisco Federal. O segundo principal investigado, chama ele aqui de 02, ele também possui uma construtora de fachada, que também não foi responsável pela construção de nenhum imóvel, apesar de declarar receitas e promover a lavagem de capitais dessa forma. Essas pessoas que estão aqui embaixo são pessoas de extrema confiança dos líderes e na investigação a gente separou os eventos de lavagem de capital em atos ou nesses eventos que constam aqui embaixo. Vou falar agora um pouco de cada um deles. Nessa imagem a gente vê a sede da antiga loja de veículos que funcionava aqui em Campo Grande. Na própria imagem dá para ver que havia veículos de luxo aí. Hoje a sede da empresa é um barracão, situado aqui em Campo Grande também. Todos esses imóveis que eu vou falar aqui agora, eles têm o seu sequestro judicial determinado. A equipe entrou lá hoje e funciona como a gente já sabia. Na sede da construtora tem alguns materiais lá que denotam que ela não funciona de fato. Nos últimos 2 anos, a empresa declarou receitas da ordem de R$1 milhão. Essa propriedade no Manso é uma propriedade situada no Lago do Manso, em Chapada dos Guimarães, Mato Grosso. Você dá para ver que é uma propriedade muito grande. Os líderes da organização criminosa, mais para frente eu vou falar de um sistema que eles adotam. E por meio desse sistema de pagamento, a gente observou que eles foram responsáveis pela reforma, aparelhamento e aquisição das mobílias, lanchas, moto aquáticas que estão nessa pousada. Na verdade, foi constituída uma empresa em nome de uma das pessoas de confiança da Orcrim, e essa empresa, ela em tese seria responsável por atividade de fim dela, seria hotelaria, hospedagem e tal, mas ela não funciona de fato também. Na verdade, ela é uma casa de campo, um lugar onde os líderes da organização criminosa costumam passar férias, costumam ter ali seus momentos de lazer. Vocês vão receber vídeos depois aí. Em 2017, para vocês terem uma noção aí do padrão aquisitivo, poder aquisitivo dos investigados, em 2017 foi realizado um aniversário nessa propriedade, que contou com a famosa dupla sertaneja aí, e uma particular para os líderes da Orcrim. Essa é a garagem de veículos, não por coincidência, ela leva o nome. O mesmo nome, ela está sediada em Cuiabá, mas ela leva o mesmo nome da loja de veículos que havia aqui. Também tem a mesma característica de
possui diversos veículos de luxo. Na conta da empresa, a gente obteve quebra de sigilo fiscal e bancário e muitos depósitos do sistema de pagamentos realizados por doleiro, que indica que muito capital ilícito, apesar deles efetivamente venderem, trabalharem com a venda de alguns veículos, uma grande parte do capital que circula pelas contas da empresa, ela tem origem ilícita, então a empresa é utilizada para fins de lavagem também. Também foram adquiridas pelos investigados duas fazendas na região de Barra do Garças, e elas foram adquiridas, registradas em nome de um dos funcionários de confiança da organização criminosa. Foi pago o preço de R$10.500.000, além desse pagamento da ordem de dezenas de milhões, eles fizeram grandes investimentos nessa fazenda, com uma maquinária agrícola, na reforma, e eles, aparentemente, eles tiveram algum prejuízo com plantação de arroz, mas as fazendas também foram constituídas empresas em nome de laranja para promover a lavagem de capitais. Essa é uma garagem de veículos situada aqui em Campo Grande, ela é um pouco mais simples, mas ela também é administrada pelos investigados, e também a injeção de capital nas suas contas. Tem uma loja de roupas e barbearia em Ponta Porã, que foi registrada, uma parte da empresa foi registrada em nome de uma sócia laranja. A segunda construtora, pertencente ao segundo irmão investigado, já falei, uma parte muito importante da investigação e que nota a sofisticação, denota a sofisticação do sistema de lavagem de capitais investigado e desvendado por meio da Operação Status, se dá pelo sistema de pagamento deles por meio de doleiro. Próxima imagem, a gente tem aqui no mapa os diversos atos que eu falei anteriormente aí. Todos esses imóveis ou empresas, eles estão investigados, a família investigada, né, os dois irmãos e o pai. E como é que a organização criminosa, ela sustenta o pagamento, a manutenção dessas pessoas e empresas? Além do que já é comum em grandes organizações de tráfico, do líder da organização e não se aproximar da droga que é transportada, nessa investigação a gente viu que os líderes, eles também não se aproximavam do dinheiro. O dinheiro que era advindo do comercialização de drogas, eles eram movimentados em contas de doleiro. Aqui na imagem a gente vê as despesas da Orcrim eram encaminhadas a um operador financeiro, que também trabalha para a Orcrim, sediado em Pedro Juan Caballero, no Paraguai. Ele reunia essas despesas, contas para depósito, e após ter autorização do líder da Orcrim, ele encaminhava a despesa para uma casa de câmbio. A casa de câmbio, ela possui um braço aí, né, um operacional, principalmente em Curitiba, em São Paulo. Esse braço operacional conta com diversos operadores que são responsáveis basicamente por construir empresas em nome de laranja, empresas de fachada, e abrir contas em nome dessas empresas. Abertas as contas, o controle das contas é transferido ao doleiro, que é responsável pelas movimentações financeiras eletrônicas. Os operadores, além de coordenar essa criação e movimentação, de criação e encerramento de empresas, recrutamento de laranjas, a rotina consiste em frequentar espécies de bunkers, salas alugadas pela Orcrim, e onde aparentemente é guardado quantias muito grandes de dinheiro, e eles passam o dia realizando depósitos a mando do doleiro. Então, como eu falei, a organização criminosa remete suas despesas ao operador financeiro, o operador financeiro repassa ao doleiro, que possivelmente tem um depósito das quantias do chefe da Orcrim. O doleiro terceiriza o pagamento dessas despesas por meio dos seus operadores.
Então, os operadores recebem as ordens, ó, você precisa depositar tanto em tal conta. E aí eles passam um dia buscando dinheiro nas salas e fazendo os depósitos nos caixas dos bancos. Esse sistema aqui, ele foi descoberto, assim, inicialmente por um pagamento realizado em favor dos líderes da organização criminosa. A genitora do principal investigado, ela precisou passar por um tratamento de saúde num grande hospital de São Paulo, e eles precisaram fazer um depósito de R$350 mil como caução desse tratamento. Esse pagamento foi feito por meio de transferência eletrônica em nome de uma empresa. A gente levantou essa empresa, obteve a quebra do sigilo bancário dela. E além desses, a gente percebeu que, na verdade, a empresa fazia parte de um grande esquema coordenado pelo goleiro. Apenas com relação a essa empresa, de 2016 a 2018 foram movimentados R$278 milhões, né? Sendo basicamente metade a crédito e metade a débito. Tem um vídeo que mostra, a gente realizou o acompanhamento de uma dessas operadoras. O vídeo mostra ela chegando na agência, essa moça aqui de baixo, ela chega, tem uma mochila aparentemente normal, repassa os valores à operadora do carro. Em razão da grande quantidade de dinheiro que é entregue, ela procura um outro caixa, um outro operador para fazer esse depósito, trocando de imagem aqui, esse momento que a pessoa chega, não sei se dá para vocês verem, quantidade de dinheiro aqui nas mãos dela, são notas de 50 e de R$100, milhares de reais que constam aí. Ela entrega para outro caixa. Realizados os depósitos que são solicitados, o responsável do banco devolve os comprovantes bancários, e aí a operadora faz o que ela paga para fazer. Ela tira fotos com o celular dela e remete ao goleiro. Uma grande parte da lavagem de dinheiro promovida pelos líderes da organização foi por meio da construção, reforma e aparelhamento de imóveis. Foi determinado sequestro de uma grande quantidade de imóveis, principalmente localizados, além desses todos que eu mencionei, a propriedade do Manso, ela foi sequestrada de portas fechadas, tudo que tem lá dentro está em poder da justiça agora. As fazendas, da mesma forma, os bovinos que lá se encontram, as máquinas agrícolas, todas foram sequestradas, estão em poder da justiça, assim como os imóveis. Aqui em Campo Grande há diversos imóveis, em Ponta Porã, diversos imóveis de luxo. Vocês vão receber as imagens das buscas realizadas nesses imóveis. Depois, a aquisição e reforma desses imóveis também se dá por meio de ocultação patrimonial. Os investigados, eles possuem um casal, que é uma arquiteta, uma espécie de arquiteta decoradora, que ela adquiriu os materiais de construção em nome próprio. Todas as notas fiscais emitidas foram no CPF dela. Então, em princípio, tudo foi ocultação patrimonial. Tem algumas imagens dos imóveis. São imóveis em Campo Grande. Esse é um imóvel que ilustra bem a capacidade financeira da organização criminosa. São dois imóveis, na verdade, da esquerda e da direita. E eles foram construídos e deixados lá para... Eu acho que o da esquerda já foi transferido para a organização, para a construtora do primeiro investigado. Mas é basicamente isso. Outro imóvel em Campo Grande, que é utilizado como escritório por eles. Essa é uma fazenda, o Chacra, localizada em Pedro Juan Cabaleiro, no Paraguai. Também muito luxuosa.
Sim, eu só coloquei essa imagem do tráfico de drogas, que é difícil a gente falar do tráfico de drogas sem... Não é nosso foco principal, mas só para mostrar que diversas das pessoas que foram presas, responsáveis pelo transporte de drogas, eram parentes ou pessoas diretamente ligadas. O primeiro senhor aqui da camisa preta, ele é tio do principal investigado. O segundo é casado com a irmã do principal investigado. Essa segunda imagem, como eu falei, a gente descobriu e monitorou o sistema de pagamento realizado pela organização criminosa. E o operador financeiro, ele basicamente tinha controle, apesar do doleiro movimentar uma quantia muito mais alta e pertencente a outras pessoas, o operador financeiro sediado no Paraguai administrava tão somente as contas da organização criminosa. Então aí foram comprovados diversos gastos de milhares de reais com lojas de luxo, de grife, para aquisição de roupas, bolsas, joias em favor das esposas dos investigados. E um pagamento que chamou nossa atenção foi que mensalmente eram feitos depósitos de quantias pequenas, comparadas aos demais pagamentos realizados. Então, a equipe de investigação começou a perceber que mensalmente caíam pagamentos de R$ 2.000, R$ 1.500 em favor de uma série de pessoas. A gente fez o levantamento dessas pessoas e percebeu que essas pessoas eram visitantes do sistema penitenciário, ou seja, elas eram parentes de pessoas, de outros indivíduos que foram presos transportando cocaína. Então, no mapa aí vocês veem as apreensões de cocaína. Cada apreensão dessa de cocaína foi realizada de 2014 a 2020. E tá, normalmente era cocaína transportada em tanque de combustível de veículo, o que é totalmente compatível com o modo de agir que a gente aferiu no decorrer da investigação. Acho que é basicamente isso. Vocês vão receber depois aí as imagens da ostentação que eles, o modo de vida que eles tinham no início da investigação e do resultado das buscas. Okay. Por mim está encerrado. Peço aos senhores que acompanham a mesa novamente e neste momento passaremos as perguntas. Por favor, antes de começar minhas perguntas, digam o nome e o veículo. Foi. Vocês fazem parte. Já foi. Eu gostaria que um dos senhores explicasse um pouquinho mais especificamente qual o papel do estado de Mato Grosso do Sul para essa organização. Essa família, ela é aqui do Mato Grosso do Sul ou ela é da fronteira? Só para especificar, porque foram cumpridos mandados em outros estados, mas a gente percebe que o capital mesmo, o principal, parece que estava aqui em Mato Grosso do Sul. E eu gostaria que os senhores explicassem um pouquinho melhor isso. Quando a investigação se iniciou, os principais investigados, como dito, eles tinham uma loja de veículos aqui em Campo Grande. Eles possuem residências aqui, eles residiram durante muito tempo aqui, eles têm alguns colaboradores, não é, parceiros e subordinados no Mato Grosso, Cuiabá, Barra do Garças, mas eles eram sediados aqui. Esse pessoal é um pessoal muito sensível, eles... Por um motivo que a gente que não está totalmente esclarecido ainda, geralmente ligado à apreensão de drogas, eles encerram as atividades das empresas que eles coordenam. Inclusive, eles passaram a residir no Paraguai, porque agora em 2020 uma outra apreensão de droga foi realizada. E então a ligação deles com o estado é assim: são nascidos em Ponta Porã e residiam aqui em Campo Grande, mas a família
estava morando, possui uma grande parte do patrimônio, está localizado em Pedro Juan. Também, na verdade, esqueci de agradecer, né, o pessoal da Senad lá pelo apoio. E fui sequestrado, patrimônio muito grande lá, em colaboração com a Senad, e esses presos, os três líderes da organização criminosa foram capturados, eles devem ser entregues em breve. Eles foram capturados lá em Ponta Carão? Foram capturados em Pedro Juan Cabaleiro, e por meio de colaboração com a Senad, eles devem ser realizada a expulsão deles na data de hoje. Laiane Paixão, do Campo Grande News. O senhor citou, né, daquela propriedade na Chapada, que eles utilizavam para fazer festas. Disse também que uma famosa dupla sertaneja, né, foi contratada. Gostaria de saber do senhor se o senhor pode dizer quem é essa dupla. E outra questão é, esses laranjas, ficou constatado que eles eram apenas laranja mesmo, eles faziam parte também da organização, eram líderes? Porque nós chegamos a ver um deles, né, um dos laranjas, dono de uma garagem, e a vida que ele ostentava também nas redes sociais era de alto padrão. Eu mencionei diversos atos de lavagem, né? A gente tem de tudo. Tem um funcionário que registrou a fazenda, ele é um laranja, ele é funcionário deles e ele consta como proprietário da fazenda, constitui a empresa em nome dele. Sobre essa pessoa que você está falando, ele é sediado em Cuiabá e aparentemente ele tem vínculo com outras pessoas. Ele não movimenta a conta bancária em nome próprio, não declara, apesar de possuir um patrimônio exorbitante, ele não declara nenhuma renda à Receita Federal. Está tudo no nome da esposa. E a gente não sabe bem se é uma relação de parceria ou de subordinação aos líderes da organização criminosa. Sobre a dupla, eu acho que vocês vão receber um vídeo aí da festa. E acho que vai dar para identificar. Doutor Elvis, Marcos Anello do SBT. Apreensão. Maior apreensão de maconha do Brasil recente de 30 toneladas tem a ver com essa organização? Não, não tem nada a ver. A apreensão de maconha ela decorre da falta de, esse ano, em razão da pandemia, de erradicação em todo o Paraguai. E a maconha, por si só, não é objeto dessa investigação. O tráfico de cocaína é o que enriquece as organizações criminosas. Para vocês terem uma ideia, 1 quilo de maconha em área rural no Paraguai custa $8. Na área urbana, $30. Então, a Polícia Federal não tem grandes investigações sobre tráfico de maconha, justamente por isso. A gente atua na erradicação. Em 6 dias de erradicação, na primeira possibilidade de fazer uma fase da operação Nova Aliança no Paraguai, nós erradicamos 658 toneladas de maconha, que é mais de 3 anos de apreensão da Polícia Federal no Brasil. Então, não tem nada. Eduardo Miranda, Correio de Estado. Dr. Lucas, o senhor citou os pequenos pagamentos às pessoas já presas em flagrante de tráfico. Aos familiares deles. Aos familiares presos por tráfico. Aos familiares dos presos. Dos presos, isso. Aos familiares dos presos para fazer essa transferência. Esse modus operandi da quadrilha, eu queria saber se essa quadrilha agir isoladamente ou se ela, com essa ligação de presídio e de depósito, se isso tem alguma ligação com grandes organizações criminosas do Brasil, tipo o PCC? Não, em princípio, pelo que a gente identificou, fora essa situação dos veículos no início da investigação, eles procuravam não chamar muita atenção e os depósitos estão ligados, as apreensões vinculadas aos depósitos estão ligadas a outras investigações que já foram presididas pela Polícia Federal, mas nenhuma delas ligada à facção criminosa nacional. Dr. Lucas, Rafaela, do Jornal O Estado. Só para entender melhor a pergunta do colega, esses depósitos pequenos de R$ 2.000, R$ 1.500 que eram feitos em conta de parentes de quem estava, era por essa pessoa ter caído com a droga deles? Não tem nada a ver com a relação lá do doleiro, daquele depósito? Não, o pagamento é uma forma de assegurar a sobrevivência dos familiares do preso. Você trabalha para mim, transporta a droga para mim, que eu vou garantir que sua família não vai passar fome. Em troca disso, você não menciona que você trabalhava para mim. Posso complementar? Uhum. Olha, padrão no tráfico de drogas
quando algum membro da organização criminosa é preso, a família ser sustentada pela organização criminosa, seja ela facção criminosa ou não, para você garantir o silêncio dessa organização criminosa. Por isso que é muito difícil você ter uma casuística, por exemplo, de delação premiada no tráfico de drogas. Uma em razão do próprio risco de vida dele e da família, e outra porque existe essa situação de pagamentos periódicos para os familiares para garantir o silêncio. Aproveitando que o senhor ajudou aí na resposta, queria que o senhor explicasse melhor sobre aquele tripé que o senhor falou que é fundamental para desmantelar, né, a organização criminosa. Tudo isso, todas essas operações, o próprio grupo de especial de investigação sensível, ele tem ligação operacional e doutrinária com o órgão central. E esses grupos especiais de investigação sensível, eles são responsáveis pelas mesmas operações, porque os policiais atuam e são capacitados na área de lavagem de dinheiro. Para isso, eles trabalham muito com a Receita Federal, sempre com a parceria do Ministério Público Federal. E é importante demonstrar para os senhores, para a população em geral, que a Polícia Federal, ela tem um sistema de combate às organizações criminosas. Esse sistema de combate, ele é baseado nesse tripé. Você só garante que uma organização criminosa seja enfraquecida com a descapitalização patrimonial, essa articulação patrimonial. Você só enfraquece a organização criminosa, considerando ela uma pirâmide, se você prender as lideranças. Não adianta você fazer grandes apreensões de drogas e, por exemplo, apreender a droga e prender um motorista. E, sem cooperação internacional, você não conseguiria, por exemplo, prender os três líderes da organização criminosa que estavam no Paraguai. Hoje, o Paraguai, ele é um modelo de parceria policial com a Polícia Federal internacional. Você tem ali oficial de ligação que atua junto à Senad, tanto na área operacional, quanto agora foi criado um posto de oficial de ligação exclusivo de lavagem de dinheiro, inédito, criado esse ano. E você tem um adido policial. Os policiais paraguaios recebem capacitação no Brasil. E os policiais federais participam das investigações do Paraguai. Nessa investigação, por exemplo, o Dr. Vilela mandou para o Paraguai dois policiais. Há uma sequência de policiais que estão lá para trabalhar e apoiar na investigação e nas prisões. Então, esse tripé é o que sustenta o nossa estratégia de combate às organizações criminosas. A Polícia Federal, ela tem 75 anos. O combate ao tráfico de drogas também tem isso. Não adianta mais nós divulgarmos para vocês valores de drogas, supostamente o valor da droga em Dubai, e alegar que isso é um valor patrimonial de prejuízo à facção ou à organização criminosa, e aí uma operação como essa demonstra que eles tinham capital de milhões e milhões, estavam contratando dupla sertaneja, fazendo racha de veículos que custam 300, 400 mil reais, ou seja, a apreensão de droga não levou a nenhum momento, ao enfraquecimento da organização criminosa. Por isso, essas diretrizes estão sendo aplicadas com tanta ênfase e a gente, em cada operação, faz questão, como o Dr. Vilela apresentou muito bem, demonstrar que o cerne da investigação é a lavagem de dinheiro. Uma dúvida aqui para o Dr. Elvis Seco e para o Dr. Lucas também. Os três chefões, só para a gente recapitular aqui, os três chefões são da família Morinigo, né? É isso? Eles foram presos. Hoje são os doleiros. Né? Trabalham com nós. São pai da família. Tá. Os três chefões agora eles foram presos lá em Pedro Juan Cavaleiro. Isso. Entendi. E o que eu queria saber, até porque, como ela até mencionou, que eles ostentam muito, até o nome da operação, acredito que seja status por causa desse nível de ostentação deles, é se já tem algum balanço aí. Além dos bens sequestrados que vocês já nos forneceram, dos bens apreendidos. Eu vi ali uma foto de Lamborghini, do Dodge Challenger também, até para mostrar que o crime não compensa, né? Se vocês, de repente, poderiam nos listar isso, para dizer que tudo isso agora está em poder do, igual o Dr. Elcio falou, está em poder da União agora,
né, para reverter aí para o combate ao crime e outras ações aí. Eu não entendi a sua pergunta. Não, eu queria que fosse listado aí o que já foi apreendido. Não, um balanço parcial da operação aí, é dinheiro, veículos, etc. Então, acho que consta um resumo na nota que foi expedida pela Polícia Federal, mas o patrimônio somado aqui no Brasil e no Paraguai, cujo sequestro, na verdade, do Brasil, cujo sequestro judicial foi determinado, somado ao do Paraguai, que foi apreendido pela Senar, está estimado em cerca de 230 milhões de reais. São 20 milhões, aproximadamente 20 milhões de reais em veículos no Brasil, tem diversos veículos de luxo, 60 milhões de reais em imóveis, incluída aí as duas fazendas, a propriedade do Manso. Ah, não, é que a pergunta era assim, se hoje foi apreendido cash e se esses carros aí foram retidos, essa Lamborghini e esses outros, hoje? Eu preciso confirmar ainda, eu, na verdade, estou na correria aí. Você não imagina. Ele está aguardando para fazer um balanço depois. Tá. Esses bens, hoje, vocês estão acompanhando, por exemplo, as notícias acerca da Senar, Secretaria Nacional de Drogas do Brasil. Uhum. A Polícia Federal tem uma parceria muito forte com o Ministério da Justiça nesse sentido. Então, esse ano foi um recorde de 100 milhões que foi arrecadado através de leilões, né, de bens do tráfico de drogas. Uhum. Esse dinheiro, 40%, retorna automaticamente para os cofres da Polícia Federal. E o restante, ele pode ser também trazido no combate ao crime, né, através de projetos. E existem, sim, vários projetos em andamento. Por exemplo, tem um projeto em andamento na Polícia Federal para aquisição de lanchas. É um projeto de mais de 30 milhões de reais. E vai ser pago com dinheiro do tráfico de drogas. Por isso que eu reforço sempre a questão de nós apreendermos e sequestrarmos os bens, fazermos operações complexas, lavar dinheiro, de identificar, rastrear, localizar os bens, seja aqui, seja no exterior, para poder resgatar esse dinheiro. Por muito tempo, se via o tráfico de drogas como aquela droga apreendida, um motorista preso, um caminhão velho. Isso acabou. As próprias operações da Polícia Federal demonstram que as organizações criminosas, elas se enriquecem muito fácil. Torbilhela fez uma apresentação de um slide em que mostra o passado da organização criminosa e no futuro muito próximo estão milionários. E mesmo assim, nesse período, eu garanto que grande parte das de carregamentos foram apreendidos. O que todos têm que entender é que basta alguns carregamentos passarem para a organização criminosa se tornar poderosa. E a partir do momento que eles montam um esquema de empresas, eles começam a se afastar do dinheiro, mas uma coisa que o Tobirala apresentou bem, a questão do afastamento, você não tem líderes de organização criminosa ligados ao tráfico, ou seja, à droga em espécie. Você não tem líderes nem mesmo ligados ao dinheiro. Nós temos investigações de bitcoins que não chega como você rastrear até o líder. Muitas vezes você vê um filme na televisão e vê um milionário que se enriqueceu com o tráfico de drogas, ele está completamente fora do nosso alcance. Nós temos que trabalhar para pegar esse cara. Por isso que as investigações são sempre voltadas para a descapitalização patrimonial. Então, os bens sequestrados, eles passam para a sociedade a impressão que o crime não compensa. Se eu ficar divulgando valor de droga, de cocaína para vocês, eu vou estimular o crime. Então, isso está fora da cogitação. Isso é uma ação institucional. A sede da Polícia Federal considera hoje a nossa CGPRE, Coordenação Geral de Repressão a Drogas, Armas e Facções Criminosas, não mais como, vamos apreender drogas. Não, é como se fosse uma coordenação, uma direção responsável somente pela parte financeira. E a droga é simplesmente o crime antecedente, como é a corrupção. Beleza? Maravilha. Perguntar localmente se vocês têm valores do que foi apreendido aqui, né, 230 milhões no Brasil e Paraguai, mas aqui em Mato Grosso do Sul. E também já emendar na pergunta das prisões, se vocês têm quantidade, né, de presos aqui. Se alguma dessas prisões foi apreendida, você vai cumprir aqui no estado. Das prisões preventivas, uma foi em Cuiabá, justamente o dono da garagem lá.
dois operadores financeiros, o responsável pela garagem daqui de Campo Grande e um outro, espécie de contador da Orcrim, foram presos aqui em Campo Grande. E houve uma prisão em flagrante quando o pessoal... Então, o setor da Orcrim aqui ligado apenas ao tráfico, que é um pouco afastado dos líderes, dessa coordenação aí do pessoal que não havia sido preso em flagrante, foram presos o filho, com mandado de prisão, e o pai estava com uma quantidade de maconha em casa, foi feita a prisão em flagrante dele. Sobre o valor dos bens, os 20 milhões em veículos, não tem como a gente estimar o que foi encontrado aqui ainda. Isso a gente vai fazer o balanço do que foi encontrado aqui, do que foi encontrado em Cuiabá. Mas assim, tem alguns, cerca de 10 imóveis aqui, 7, 10 imóveis que foram sequestrados aqui em Campo Grande. Não sei, de cabeça é difícil falar, vou me omitir para não incidir no equívoco. Em nome da direção da Polícia Federal, agradecemos a presença de todos e informamos que as autoridades presentes estão disponíveis para entrevistas individuais.